Festival de Filmes, oferecimento Toda Conquista Merece um Blizz, a bebida saudável Chambursi. Meu nome é Tatiana, este é meu irmão Alain, os meus primos, o meu pai é o José Barreto, gerente da programação do SBT. A nossa família, o SBT, deseja à sua família um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Boas festas, são os votos da família SBT. O maior fenômeno musical de todos os tempos, Erasure, Innocent Life, sábado, 8:30 da noite. Que vitória! Toda conquista merece um Blitz. Eu bebo Blitz. A bebida saudável da Chambursi. Estou vivendo. Aproveite as ofertas incríveis e os grandes descontos do Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro. Grandes descontos em todas as seções. Roupas, cama, mesa e banho, artigos esportivos, móveis, eletrodomésticos e muito mais. O Bota Fora de Natal, bota pra acabar, também na seção de alimentos, tudo da melhor qualidade. Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro, botando pra acabar, aproveite! Faltam 2 dias, 1990 será nossa grande festa. Pessoas que, como eu, lidam com obras de arte, sabem como elas são valiosas e delicadas. É por isso que eu confio o transporte delas a Graneiro, uma empresa que faz desse serviço uma arte segura e eficiente. Graneiro, conhece a arte do transporte. Festival de Filmes do SBT. Você conhece Fred Krueger? Ele existe realmente ou será fruto de uma alucinação? E se você sonhasse com Fred, você jamais iria dormir novamente. A Hora do Pesadelo 1. Preso entre o sonho e a realidade, transformando a vida num pesadelo do inferno. A Hora do Pesadelo 1. Um grande sucesso do cinema pra você. Próxima sexta, 9:30 da noite, no Festival de Filmes do SBT. Em comemoração à 100ª loja, Casas Bahia tem um show de ofertas. Tudo pelo menor preço. Cozinha Bartira Nápoles, cerejeira. Dois pagamentos de R$ 1.490, sem acréscimo. Casas Bahia. Para algumas pessoas, certos prazeres são tão valiosos quanto ouro, como Chivas Regal. Chivas Regal, o prazer que vale ouro. Arregaça as mangas que eu quero ver, põe pra trabalhar que eu quero ver. Quero ver a vida mudando feitio, quero ver o mar correndo pro rio. Quero todo mundo resgatando o tempo, investindo esforço, invertendo o vento. Arregaça as mangas que eu quero ver, foi pra trabalhar que eu quero ver. Quero estar de novo no tempo dia dia. Quero ver meu povo como já não via. Conta com meu sopro pra vivar o fogo. Conta com meu braço pra virar o jogo. Estamos prontos para a nova década. Compromisso dos funcionários do Pão de Açúcar. Rapaz, esse ano foi um dos melhores da minha vida. Sabe por quê? Não faltou nada lá em casa, as crianças estudaram tranquilas. Pra você ter uma ideia, assim, até o meu salário, como de todo trabalhador, como de todo mundo, assim, aumentou como nunca. É, quem poderia se imaginar, se acreditar que esse ano fosse tão bom, fosse tão fantástico para tanta gente, não é? Essa sem brincadeira, eu estou falando sério. Esse ano foi um dos melhores da minha vida. Já tentei me enganar. Alcione, no LP. Simplesmente Marrom. A venda em discos e fitas. PMG Ariola, SBT.
Começou a quinzena de malas Mapping. Aproveite! Jogo com três malas de nylon da ICA de 2.500 por 1.990. Sacola em vários modelos de 290 por 149. Duas malas e uma sacola da Embaixador de 1.500 por 990 cruzados novos. Quinzena de malas Mapping. No último programa de 89, vamos rever os musicais mais marcantes do ano no Viva Noite. Dominó, Angélica, Rosana, Sandra de Sá, Nenhum de Nós, Inimigos do Rei, Trem da Alegria, Titãs, Fábio Júnior, As Paquitas, Polegar, Luiz Caldas, Guilherme Arantes, Robi, Ed Mota, Chiclete com Banana, João Penca e os Miquinhos Amestrados, Cid Guerreiro, Rita Lee e Elba Ramalho. Viva Noite Especial de Fim de Ano, sábado, 9:30. Sábado, no SBT. Os sonhos de uma garota destruídos como se fossem castelos de gelo. Segunda, 10:30 da noite. 15 de novembro de 1889. 15 de novembro de 1989. No dia do centenário da República, fizemos a primeira eleição direta para presidente nos últimos 30 anos. Completamos a transição para a democracia. A República é uma realidade com seu voto. Voto de cada um e de todos. E que a voz da igualdade seja sempre a nossa voz. Viva a República! Viva o povo brasileiro! Te apresenta o Mundo Alegre do Gugu, um montão de atrações, uma revista com reportagem, entrevista, um álbum com as figurinhas do Gugu para você colecionar e mais um super pôster do Polegar. Você vai adorar. Quando você sentir o seu coração cheio de ternura, faça uma boquinha com a ternura do Tender Sadia. É tempo de ternura. É tempo de Tender Sadia. Love me tender. O primeiro cartão de crédito que serve para sacar, depositar e para tudo foi este. Aí surgiram outros, até parecidos, mas só Orocard é do Banco do Brasil. Assim como eu posso fazer a maior chanchada, mas se não sou hoje caído. Orocard, quem tem, vale ouro. Festival de Filmes do SBT. Você conhece Fred Krueger? Ele existe realmente ou será fruto de uma alucinação? E se você sonhasse com Fred, você jamais iria dormir novamente. A Hora do Pesadelo 1. Preso entre o sonho e a realidade, transformando a vida num pesadelo do inferno. A Hora do Pesadelo 1. Um grande sucesso do cinema pra você. Próxima sexta, 9:30 da noite, no Festival de Filmes do SBT. Pois não? Eu acho que ela vai gostar disso. Posso pagar com cheque? Acho que vamos ter que preencher no formulário. Cheque azul. Perfeitamente. O cheque azul é da Caixa Econômica Federal. Obrigada, Sr. Arthur. Todo lugar aceita meu cheque. Não é porque eu sou o Zico. É que meu cheque é cheque azul. Cheque azul. O especial dos especiais. A Galinha Azul deseja a todos um ano novo com muito sabor. Ela diz que Ouro Card saca, garante cheque, dá acesso aos terminais eletrônicos e é cartão de crédito. O primeiro cartão novo.
múltiplo que serve pra tudo foi o Ourocard. Depois surgiram outros, até parecidos, mas só o Ourocard é do Banco do Brasil. Eu também pareço a Marilyn, mas eu sou a parecida. Ourocard. Quem tem, vale ouro. Na guitarra, Rafael. No baixo, Alex. Na bateria, Ricardo. E no teclado, Alan. Eles formam o conjunto Polegar. Polegar, mais uma atração Promo Arte Shows. Ligue 2630199. A retrospectiva dos fatos que marcaram o Brasil e o mundo nos anos 80. Política. As transformações que desestabilizaram regimes. As guerras que mataram milhares de pessoas. Meio ambiente. A catástrofe nuclear. A devastação da Amazônia. A morte em defesa da vida. Esportes. O fenômeno Mike Tyson. A consagração de Senna, Piquet e Emerson. As Olimpíadas e as Copas. Ciência. As conquistas e os desastres. Artes. Os filmes que marcaram a década, os artistas que se foram e os que se consagraram. Brasil, o fim do regime militar, a transição democrática, os planos contra a inflação. A história dos anos 80. Domingo, logo após o programa Silvio Santos. O maior fenômeno musical de todos os tempos, Erasure, Innocent Life, sábado, 8:30 da noite. Aproveite as ofertas incríveis e os grandes descontos do Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro. Grandes descontos em todas as seções. Roupas, cama, mesa e banho, artigos esportivos, móveis, eletrodomésticos e muito mais. O Bota Fora de Natal, bota pra acabar, também na seção de alimentos, tudo da melhor qualidade. Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro, botando pra acabar, aproveite! Dia de ser livre. Oi, eu tô aqui como profunda conhecedora do assunto para alertar você. Não vá à Droga Raia. Apesar da Droga Raia ter 35 lojas com um rápido atendimento, um estoque imenso com tudo aquilo que a gente gosta, quer dizer, precisa. Apesar da Droga Raia ter plantões noturnos, oferecer sempre os maiores descontos, aceitar o seu cartão de crédito, e olha que eu conheço muitas drogarias, hein? Mesmo assim, não vá à Droga Raia. Lá tem isso, mas eles não empurram o remédio, fazendo a gente sair com aquela variedade. Isso é um absurdo. Droga Raia, testada e quase aprovada pelos maiores frequentadores de drogarias. Nossa, como você tá amarela. Decoração é coisa muito séria, porque depende de um bom projeto e gosto pessoal. Por isso, na hora de fazer minha decoração, procurei uma loja que pudesse satisfazer todas as minhas exigências. Desde na parada, encontrei tudo que procurava. Desde uma pequena peça até uma decoração completa. Minha casa ficou charmosa, elegante, como eu queria. Faria Lima, Ibirapuera e Cor Penteado e Lar Center. Previsões para 1990. As previsões indicam que você não terá nenhum problema em desentupimento, porque a Higitec cobrirá qualquer orçamento, garantindo menor preço ou o seu dinheiro de volta. É isso mesmo. Seja qual for o orçamento dos outros, a Higitec terá sempre o menor preço. Esta previsão é garantida pela Higitec, a mais tradicional desentupidora do país. Higitec, sempre o menor preço. 2409000. Você tem dois dias para pechinchar com tudo na Arapuã. É só escolher o produto e começar a pechincha. Você vai conseguir descontos incríveis. Venha correndo.
Dois dias de pechincha na Arapuã, onde você tem mais por menos. Em todas as agências do Unibanco, há um lugar concebido especialmente para atender o cliente exclusivo. A Uniagência. Lá, tem um caixa exclusivo, onde ele pode fazer depósitos, saques e pagamentos sem enfrentar fila. Na Uniagência, ele é atendido por um gerente de contas com toda a privacidade. É por isso que os clientes exclusivos vivem sorrindo. Uniagência, o lugar onde o Unibanco é mais único. Rapaz, esse ano foi um dos melhores da minha vida, sabe por quê? Não faltou nada lá em casa, as crianças estudaram tranquilas. Pra você ter uma ideia, assim, até o meu salário, como de todo trabalhador, como de todo mundo, assim, aumentou como nunca. É, quem poderia se imaginar, se acreditar que esse ano fosse tão bom, fosse tão fantástico para tanta gente, não é? Essa é brincadeira, olha, eu estou falando sério. Esse ano foi um dos melhores da minha vida. O Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro tem ofertas incríveis com grandes descontos em todas as seções, inclusive alimentos. Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro, botando para acabar. No programa Silvio Santos, uma festa de alegria no show de prêmios. A competição, o desafio, a emoção e uma milionária distribuição de prêmios. Os convidados, Sérgio Malandro, Sara Jane, Elimar Santos e Luiz Caldas. Show de prêmios, domingo, no programa Silvio Santos. Domingo, no SBT. Trabalha como carregado na Folha de Pagamento aqui no SBT. A minha família, a família do SBT, deseja um feliz Natal e um próspero ano novo. Boas festas. São os votos da família SBT. Hoje, o bate-papo descontraído no Jô Soares 11:30. Não vá pra cama sem ele. Ela diz que Ourocard saca, garante cheque, dá acesso aos terminais eletrônicos e é cartão de crédito. O primeiro cartão múltiplo que serve para tudo foi Ourocard. Depois surgiram outros, até parecidos, mas só Ourocard é do Banco do Brasil. Eu também pareço a Marilyn, mas eu sou a parecida. Ourocard, quem tem, vale ouro. Nova paixão da Forte. Verona. Nos próximos dias, no seu distribuidor. Christian e Raul, a dupla sensação da música sertaneja. Um LP que você não pode perder. Christian e Raul, já à venda em todo o Brasil. Lançamento Continental, Promoarte. Aproveite os últimos dias da super promoção Toque de Sorte Mescla. Se você encontrar a tarja vermelha no verso da nota do caixa, você ganha de graça o que comprou. Mais de 7 mil pessoas já ganharam mais de 2 milhões em prêmios. Não perca os últimos dias da super promoção Toque de Sorte Mescla. Pois não? Eu acho que ela vai gostar disso. Posso pagar com cheque? Acho que vamos ter que preencher um formulário. Cheque azul. Perfeitamente. O cheque azul é da Caixa Econômica Federal. Obrigada, Sr. Arthur. Todo lugar aceita o meu cheque. Não é porque eu sou o Zico. É que meu cheque é cheque azul. Cheque azul. O especial dos especiais. Vem aí a nova paixão da Forte. Verona. Nos próximos dias, no seu distribuidor.
Festival de Filmes do SBT. Você conhece Fred Krueger? Ele existe realmente ou será fruto de uma alucinação? E se você sonhasse com Fred, você jamais iria dormir novamente. A Hora do Pesadelo 1. Preso entre o sonho e a realidade, transformando a vida num pesadelo do inferno. A Hora do Pesadelo 1. Um grande sucesso do cinema para você. Próxima sexta, 9:30 da noite, no Festival de Filmes do SBT. Restaurex, mais do que um condicionador. Ponha isto na cabeça. Na guitarra, Rafael. No baixo, Alex. Na bateria, Ricardo. E no teclado, Alan. Eles formam o conjunto Polegar. Legar, mais uma atração Promo Arte Shows. Ligue 2630199. Quando você sentir o seu coração cheio de ternura, faça uma boquinha com a ternura do Tender Sadia. É tempo de ternura. É tempo de Tender Sadia. Love me tender. Hoje você só precisa de um cartão. Ourocard, o primeiro cartão múltiplo que serve para tudo. Outros podem até ser parecidos, mas não são do Banco do Brasil. Assim como eu, não sou o chato. E bem que gostaria de ser. Ourocard, quem tem, vale ouro. Vem aí a nova paixão da Forte. Verona, nos próximos dias, no seu distribuidor. No último programa de 89, vamos rever os musicais mais marcantes do ano no Viva Noite. Dominó, Angélica, Rosana, Sandra de Sá, Nenhum de Nós, Inimigos do Rei, Trem da Alegria, Titãs, Fábio Júnior, As Paquitas, Polegar, Luiz Caldas, Guilherme Arantes, Robi, Ed Mota, Chiclete com Banana, João Penca e os Miquinhos Amestrados, Cid Guerreiro, Rita Lee e Elba Ramalho. Viva Noite Especial de Fim de Ano, sábado, 9:30. Quem procura, acha que... Sábado, no SBT. Fred Krueger atormentando seus sonhos. A Hora do Pesadelo 1. Próxima sexta, no Festival de Filmes do SBT. Aproveite as ofertas incríveis e os grandes descontos do Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro. Grandes descontos em todas as seções. Roupas, cama, mesa e banho, artigos esportivos, móveis, eletrodomésticos e muito mais. O Bota Fora de Natal bota para acabar também na seção de alimentos. Tudo da melhor qualidade. Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro. Botando para acabar. Aproveite! O novo shampoo Capivida, esse é o Capivida Abacate. Cabelos secos ficam assim como os meus, mais bonitos do que qualquer um. Obrigada. Esse é o Capivida Uva. Cabelos oleosos ficam bonitos como os meus. Nada igual à direita, nem à esquerda. Capivida Cenoura para cabelos normais. Uma coisa eu garanto, você não vai ver cabelos mais bonitos neste comercial. Novo shampoo Capivida. Vida nova para cada fio dos seus cabelos. Você tem 2 dias para pechinchar com tudo na Arapuã. É só escolher o produto e começar a pechincha. Você vai conseguir descontos incríveis. Venha correndo. 2 dias de pechincha na Arapuã, onde você tem mais por menos. Revelar por aí um filme de 24 poses custa 183 cruzados novos.
Mas na Fotótica custa só 110. Sorria! A Fotótica dá 40% na revelação. Olha o descontinho! Em comemoração à 100ª loja, Casas Bahia tem um show de ofertas. Tudo pelo menor preço. Conjunto estofado Monza, 2 e 3 lugares. Dois pagamentos de 990 sem acréscimo. Casas Bahia. Sábado, dia 30. O maior fenômeno musical de todos os tempos. Erasure. Você vai ver na íntegra, com exclusividade. Innocent Live. E juntos com o SBT, a Rádio Jovem Pan 2 estará mostrando este show em 2 telões no Parque Ibirapuera. Não perca! Sábado, dia 30, 20h30. Suavidade, estilo e prazer combinam com Ritz. Ritz, prazer em grande estilo. Qualidade Souza Cruz. Nem todos os dias temos motivo para sorrir. Nem sempre há um amigo para um gesto de carinho. E nem sempre a mesa está completa. Mas sempre resta a esperança de paz, amor e harmonia entre os homens. Canélia, mais macio, mais absorvente. Atenção para o top de ofertas do Pão de Açúcar. Whisky All Street, 74. Vodka Eristoff, 22,80. Pão de Açúcar. Para comemorar o fim de ano, a Riachuelo oferece uma grande festa de ofertas. A loja inteira pela metade do preço. 50% de desconto à vista em todas as mercadorias. É para liquidar 89 e entrar em 1990 em grande estilo. Riachuelo, a sua moda com 50% de desconto à vista. Aproveite. Segunda, um sonho de criança se torna realidade. Ela tem treinado coreografia? Ela tem um talento natural. Ela é muito expressiva. Você quer treiná-la? Mas a fatalidade pode destruí-los como se fossem castelos de gelo. Oi, meu bem. Papai? Um filme inesquecível no seu primeiro dia do ano. Segunda, 10h30. Meu nome é Ruth, meu pai é o Paulo, motorista. Meu irmão é o Alex, dublador. Meu tio Orlando Martini, diretor da produção do Silvio Santos. A minha família, a família do SBT, deseja a todos Feliz Natal e um próspero ano novo. Boas festas. São os votos da família SBT. Nossa próxima atração vai mudar o seu fim de noite. Jô Soares mostra tudo em Jô Soares 11h30. Não vá pra cama sem ele. Começou a quinzena de malas Mappin. Aproveite! Jogo com 2 malas e 1 sacola da Samsonite de 6.000 por 3.390. Quinzena de malas Mappin. Coca-Cola, o refrigerante oficial do verão, apresenta O Verão.
campanha para a capitalização da Gurgel Motores, a primeira indústria automobilística 100% brasileira. Hoje estamos de volta para prestar contas a todos que acreditaram não apenas na Gurgel Motores, mas na própria capacidade de realização dos brasileiros. Criamos um novo conceito de tecnologia, a tecnologia inteligente, através da qual desenvolvemos veículos avançados que aliam economia e grande durabilidade. O sucesso desta tecnologia vem exigindo uma expansão contínua de nossa produção. Em apenas 12 meses, a Gurgel Motores ampliou suas instalações em mais de 20 mil metros quadrados e irá construir novas fábricas, inclusive no Nordeste, que irão gerar milhares de empregos naquela região. Com o apoio de todos vocês, estamos ajudando a provar que o Brasil não é apenas um país grande, e sim um grande país. Gurgel Motores. A primeira indústria automobilística 100% brasileira. Decoração é coisa muito séria, porque depende de um bom projeto e gosto pessoal. Por isso, na hora de fazer minha decoração, procurei uma loja que pudesse satisfazer todas as minhas exigências. Desde uma parada, encontrei tudo que procurava. Desde uma pequena peça até uma decoração completa. Minha casa ficou charmosa, elegante, como eu queria. Maria Lima, Ibirapuera, Heitor Penteado e Lar Center. Neste fim de ano, o SBT vai mostrar os melhores musicais de 89. O incrível Michael Jackson. O irreverente Queen. A revelação Debbie Gibson. E a grande explosão do conjunto Dire Straits. Domingo, a partir das 11 da noite. O SBT faz o que é melhor para você. Você tem 2 dias para pechinchar com tudo na Arapuã. É só escolher o produto e começar a pechincha. Você vai conseguir descontos incríveis. Venha correndo. 2 dias de pechincha na Arapuã, onde você tem mais por menos. Revelar por aí um filme de 24 poses custa 183 cruzados novos. Mas na Fotótica custa só 110. Sorria! A Fotótica dá 40% na revelação. Olha o descontinho! Vai lá, Murilo! Que dureza! Deu duro. Tome um Dreyer. Desce macio e reanima. Aproveite as ofertas incríveis e os grandes descontos do Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro. Grandes descontos em todas as seções. Roupas, cama, mesa e banho, artigos esportivos, móveis, eletrodomésticos e muito mais. O Bota Fora de Natal bota para acabar também na seção de alimentos. Tudo da melhor qualidade. Bota Fora de Natal do Jumbo Eletro. Botando para acabar. Aproveite! Segunda, 8:30. Na fronteira mexicana e longe de Scott, Paul vive uma difícil experiência. Starman, o homem das estrelas. 9:30, o susto de Almeida, o açougueiro. Esqueça tudo e veja o gordo. E logo após, a comovente história de uma garota que vê seus sonhos destruídos como se fossem castelos de gelo. Segunda no SBT.